Pra dobrar a partitura, eu boto dois tantos. Hã? Pra virar ficou ruim, foi? Foi. Tem que virar a segunda folha. Aí tem, tem que ver isso. É, bo... é bom colar, deixar, né? Vou tentar deixar as três folhas, né? É. Porque tem que ver que caiu. Cole, cola a folha. É melhor. Ô Vitória, cadê o parto aí, né? Não, beleza, porque a gente tá com probleminha. Chame ele. A gente tá com probleminha na pauta aqui. A gente vai ter que fazer. A gente só tem até 10h30 pra ensaiar. Então quando ela vai saindo, um já vai entrando. Vamos seguir.
do quarteto? Vamos de cara. Assim. No horário da disciplina, para não ter problema assim.